Bishop Philomena, it's very good to see you and congratulations on your election. Muito obrigado, senhor secretário-geral. Please, thank you very much. Please tell us, how does it feel to be the first female bishop, not only in Angola, but in the province of Iama? Muito obrigado pela pergunta. De fato, tem grande desafio que eu sinto. Além do desafio, uma grande responsabilidade. Nós em Angola, a igreja, só tínhamos uma diocese, que é a diocese de Angola, onde estava o bispo Dom André Soares. E este, por sua vez, multiplicou, criou mais 3 dioceses. E ele, em novembro, dia 22, foi a reforma. E indo à reforma, este homem que tanto trabalhou, eu estou a suceder a esta diocese. É um desafio muito grande e uma responsabilidade muito grande. Mas acredito na ajuda do nosso Senhor, porque Ele, quando chama, Ele capacita e Ele envia. Esta é a minha fé que eu tenho. Tell us something on the diocese that you would be bishop. You know, what type of diocese is it? How many clergy do you have? Something about the diocese. Muito obrigada. A diocese de Angola, Bom Pastor, neste momento temos 34 clérigos, temos 3 distritos e uma área missionária. O distrito temos de Dande, Luanda Norte, Cabinda e Zaire. Em Cabinda nós temos 19 padres e 5 diáconos. Em Luanda nós temos, nos dois distritos, digamos, 15 presbíteros e 10 diáconos. Este é o universo em termos de clero que a diocese do Bom Pastor tem. Por volta, em termos de paróquia, nós temos, neste momento, estamos a falar de 46 paróquias. Many girls will be looking at you and saying, I would like to be like Bishop Philomena. What message do you have for them? Dizer que mulher angolana, mulher moçambicana, mulher africana, nós temos valor e temos capacidade, porque Deus chamou-nos a todos para servirmos. É um desafio grande, não porque somos mulheres, mas porque temos uma capacidade reconhecida a nível dos nossos colegas, homens ou clero neste caso, em que também somos capazes, afinal estamos na posição de liderança. Força, coragem, vamos aprender, vamos estudar, mas acima de tudo, temos o temor ao nosso Deus. You are attending this induction of new bishops. What lessons are you learning? What are you taking home with you? Eu queria, antes de tudo, parabenizar esta conferência que está a passar aqui, parabenizar a IAMA, a CAPA e a Comunhão Anglicana que estão a participar para nos formar e capacitar a sermos líderes, a sermos bispos e bispas. É verdade que eu estou a aprender muito. Há coisas que eu não fazia ideia, nem imaginava o que era. E nesta formação estou a sair sabendo o que é ser um bispo, o que é liderar, o que é ser um gestor, né? O que é a comunhão anglicana, o que nos oferece a comunhão anglicana, por que somos da comunhão anglicana. Então são aspectos que de facto vêm nos capacitar, nos dar um know-how em conhecer quem nós somos em Angola, quem nós somos em África, quem nós somos no mundo. Porque se não soubermos o que somos, não vamos chegar para além. Finally, what message do you have for the rest of the Anglican Communion that you want to pass on to all those who are watching this conversation? A mensagem que eu deixo é que nós aprendemos em que estamos na comunhão, estamos unidos na diversidade. Em que devemos manter esta união e esta amizade, não só de boca para fora, mas de atos concretos que demonstremos ao mundo em que estamos unidos, apesar das nossas divergências e diferenças de ideias. Vamos caminhar juntos. Thank you very much. Welcome. Thank you. Obrigado. Thank you.